Prejuízo, mais prejuízo, mais prejuízo. Ainda mais para um clube que não poderia ter esta palavra ali em seu vocabulário, foi assim que aconteceu em relação ao Campeonato Carioca 2021 para o Botafogo. Segundo o site Sport News Mundo, o Alvinegro recebeu a quantia, sabe, simples quantia, de R$ 288 mil. Reais. Isso mesmo. Para um clube que recebia aproximadamente 18 milhões na competição quando estava na Rede Globo. Mas ano passado, desde que o Flamengo ele criou aquela celeuma de não fechar o contrato, depois teve a MP 984, em que o clube da Gávea conseguiu ali um acordo com o governo federal e teve a possibilidade de fazer um jogo sem ali a anuência da Vênus Platinada, o Campeonato Carioca perdeu esta quantia milionária. Só para vocês terem uma ideia, o Campeonato Estadual pagava mais do que o Botafogo poderá receber neste ano na segunda divisão do Campeonato Brasileiro. E com isso, o prejuízo foi gigantesco. O Botafogo perdeu uma quantia que não poderia. E ano que vem, isso tudo poderá ser pior. Vou explicar isso para vocês nesse nosso almoço com o TF. Se você não me conhece, eu me apresento, sou o Thiago Franklin, jornalista botafoguense e responsável por este canal, onde você encontra diariamente 3 conteúdos do Botafogo. Este daqui é o nosso segundo, nesta quarta-feira, o almoço com o TF. Logo cedo, às 3 da manhã, nós já tivemos o giro de notícias, se você não viu, veja. E à noite, hoje, às 20 horas, o nosso Noite Alvinegro. Um pouquinho mais tarde, porque eu estarei indo para o Rio de Janeiro, porque amanhã tem voo para Goiânia para acompanhar o jogo de Botafogo e Vila Nova, estreia do Glorioso na Série B do Campeonato Nacional. Então já peço que você deixe seu like, fortaleça com a sua inscrição, para você não perder nenhum detalhe da estreia botafoguense na Série B do Campeonato Brasileiro. Mas abro esse vídeo com outra informação. O Botafogo tentou contratar o volante João Felipe, que fez um bom campeonato carioca, pelo Resende. E o que aconteceu? A equipe aqui do Sul Fluminense, ela não aceitou abrir a negociação com o Botafogo, já que existe uma parceria com o Lyon da França, e devido a isso estão esperando as janelas ali para os jogadores poderem saírem, qualquer pessoa, né, poder sair do Brasil devido à pandemia de Covid-19. E devido a esse fator, o João Felipe não acertou com o Botafogo. Ele tem 19 anos, fez um bom campeonato estadual, um bom volante. Ele chegaria a princípio para o sub-20 do Glorioso. Vamos esperar que nas próximas semanas nós tenhamos alguma novidade a respeito desta negociação. O Botafogo tem uma boa entrada com a equipe de Resende, a equipe aqui do Gigante do Vale, que é o chamado, que é o nome da equipe aqui do interior do estado do Rio de Janeiro. Esta matéria é do Sérgio Santana, do Lance. Vamos ao caso do Campeonato Carioca. Não é a primeira vez que eu falo sobre esse assunto, mas agora a grana está entrando nos cofres. O Botafogo recebeu um valor X pelo pay-per-view, mas bem abaixo do que o seu grande rival aqui no Rio recebeu. O Campeonato Carioca só foi ok em relação a montantes para Ferge e Flamengo. Botafogo, Fluminense e Vasco não gostaram da maneira que aconteceu. Mas existe um contrato ainda de mais um ano com a Record. Até 2022, a emissora paulista, comandada pelo Edir Macedo, ela ficará a cargo ali, será a responsável pela transmissão. E todo o valor que a Record pagou, simplesmente eles não entrarão para os clubes. Por quê? É o montante que a Record usa para que sejam pagas as transmissões e etc, com o Sport View e etc, dessa situação toda. Então o montante pago para os clubes é mísero, R$ 288 mil. R$ 288 mil paga o salário do Gatito Fernandes no Botafogo, junto ali com o que tem que ser da parte de encargos trabalhistas. Valor absurdo. O Botafogo deixou de ganhar pela transmissão que tinha ali no Grupo Globo, pay-per-view, TV aberta e Sport TV, 18 milhões, passou a ganhar ali, se somarmos com pay-per-view, não vai passar de R$ 3 milhões, se chegar a R$ 3 milhões, um valor absurdamente mais baixo. Ano que vem existe a possibilidade de ficar melhor, coisa e tal, porque talvez tenhamos mais tempo ali para que os pacotes sejam negociados e etc. Mas esse ano foi prejuízo em cima de prejuízo.
E ainda teve uma outra possibilidade. A Globo ofereceu 50 bilhões para que esses valores eles fossem divididos entre as equipes grandes e também as pequenas e a Ferj. Mas o Flamengo não aceitou. Preferiu a proposta que foi vantajosa para ele. Como o Flamengo tem grande fase, pay-per-view é vendido a desgarrudo. E como Botafogo, Fluminense e Vasco não estão em grandes momentos, não tem tanta venda. Você tinha uma possibilidade de valor mais fixo. E o Flamengo não quis isso e acabou degringolando esta outra possibilidade. O Botafogo, em uma matéria do site O Globo, ele falou sobre o que está acontecendo em relação ao Campeonato Carioca. Eu vou ler na íntegra o que foi a nota do Botafogo enviada para o jornal O Globo, falando sobre o pay-per-view, sobre as cotas de TV do Campeonato Carioca. Segundo o Botafogo, o Botafogo é favorável a uma rediscussão imediata dos critérios desse rateio. Há uma definição clara no modelo atual de quem se quer o beneficiário. Assim como mais receitas e mais lucros aumentam o valor de uma companhia, competição que agrega ou mais aumento o valor de um clube de futebol. Enquanto perpetuarem modelos de competição onde a distribuição de receitas é tão desigual, privilegiando em detrimento de tantos, destrói-se o valor da indústria do futebol. A distribuição perversa estimula o desalinhamento de interesses em que a ganância do maior e o desespero dos menores inviabiliza o próprio conceito da liga de futebol. Em pensamento mais amplo, evoluindo para uma análise sobre o modelo de direitos de TV de forma geral, o Botafogo enxerga com bons resultados europeus que negociam em bloco e sobre critérios mais democráticos, que corrigem distorções no rateio de valores e valorizam a rejeitar entre os clubes. Não há outro caminho possível que não o de pensamento coletivo e com foco no equilíbrio. Qualquer outro formato, principalmente o atual, diminui o tamanho do negócio e o interesse dos torcedores em geral. A indústria do esporte mostra que negociações coletivas aumentam os valores investidos e a qualidade do espetáculo. Em paralelo, como a sociedade, a concentração de renda é uma questão problemática que gera desequilíbrio e desigualdade social, acarretando uma série de mazelas. Isso mostra que o Botafogo não ficou satisfeito, na maneira foi voto vencido em relação às cotas do Campeonato Carioca, e esse ano a gente vai ver o que vai acontecer. O prejuízo já foi, o Botafogo já dançou. Além de não ter tido cotas de premiações, o Botafogo perdeu a final da Taça Rio, poderia receber 1 milhão, mas não recebeu. A Ferj, este ano, ela não conseguiu pagar os clubes. As equipes pequenas, eu bato palmas para elas. Muito por causa do Voltaço, que agora está reclamando. Ano passado ficou de gozação para cima de Botafogo e Fluminense. E outras equipes pequenas também ficaram de gozações para Botafogo e Fluminense, porque foram contrários à volta do futebol e ficaram aplaudindo Ferj e Flamengo. Hoje, aí, por culpa do que aconteceu, perderam muitos recursos com o campeonato estadual. Valeu a pena ficarem favoráveis ao que houve o ano passado? Espero que o ano que vem essa competição, que já é deficitária por si só, ela mude. Porque da maneira que está, vale a pena você colocar uma equipe sub-23 e dane-se. Se classificar ou não, aí é problema. O torcedor também tem que entender isso, que o Botafogo ou outras equipes vão colocar times reservas, ganhando ou não ganhando, não tem nenhuma importância. Porque jogar uma competição deficitária, uma competição que pode machucar jogadores, de repente você faz uma equipe boa e perde um jogador numa partida contra um pequeno, não vale a pena. O Campeonato Carioca já está indo para o ralo. E o que aconteceu neste ano colocou a competição mais ainda no seu degrau mais lá de baixo. É isso, meus amigos. Espero que vocês tenham curtido esse conteúdo. Mais tarde estarei de volta com Noite Alvinegra aqui no canal do TEF. Um beijo, tchau, tchau e fui. Deixa o like, inscreva-se, compartilhe e mandem os seus grupos do WhatsApp. Fui.